sandstone, okay? The yellow rock sand, 90% of the natural sand, ok? De pássaro, uma gaivotinha. E essa aqui é a Gruta Mágica, ok? The Magic Cave, my friend! Foi aquela que a gente estava vendo, né? Pode ser. La petite plage, okay, in the end of the cave. Look at that. La petite plage. Só tem uma praia de menina lá no final e consegue se enxergar o céu, tá bem? Olha esse azul aqui, ó. Olha esse azul tio aqui, ó. Ok, friends. Follow me, atenta latte. Ok, guys, we going. Atenta latte, ok? Eles ter se dado a cabeça que a gente ia passar ali por baixo. Not today, tomorrow. Vocês estiveram aqui em cima? A gente veio da Marinha. Caminhando. Teu carro tá onde? Na Marinha. Alguém falou pra vocês que vocês iam ver um crocodilo hoje? Não vou falar. Vocês vão ver um crocodilo. Essa aqui é a Gruta do Crocodilo, tá bem? Friends, so this is the crocodile cave, okay? C'est la côte de crocodile, okay? Attention! Essa gruta aqui tem uma ligação com a primeira, tá bem? Elas se comunicam através de um túnel no topo da gruta. Bem interessante. Para vocês verem esse túnel, tem que ir até o final da gruta.